Hoje, no De Papo Pro Ar, vamos conversar com a professora Raquel Albrecht. Ela é professora do Departamento de Meteorologia do IAG da USP. Professora, seja bem-vinda. Boa tarde, eu que agradeço o convite. A ONU escolheu 23 de março como o Dia Mundial da Meteorologia, né, professora? Isso em 1950. É isso, na verdade, dia 23 de março foi o dia em que foi estabelecido a Organização Meteorológica Mundial dentro das Nações Unidas, em 1950. E desde 1961, nós comemoramos esse dia como sendo o Dia Meteorológico Mundial. Professora, qual a importância da meteorologia nos dias atuais? Bom, a meteorologia, ela é importante desde do ponto de vista, quando a gente pensa somente, vamos dizer, egoistamente, nós mesmos. Nós queremos saber se vai chover amanhã, né, para fazer nosso churrasco ou para sair mais cedo de casa, enfim. E do ponto de vista econômico, para sabermos como vai ser a previsão de safras ou mesmo de recursos hídricos, que para nós aqui em São Paulo foi algo bem crítico nos últimos 2 anos. Além de outros setores, como aviação, se nós vamos conseguir decolar com um avião, quanto de combustível se utiliza. E também para nós podemos nos adaptar ao que vem pela frente, que esse ano, né, o tema do Dia Meteorológico Mundial é mais quente, mais seco, encare o futuro. Inclusive, a meteorologia está presente desde a história da humanidade, né? Desde o início dos tempos, né, professora? Sim, sim. Desde o início dos tempos, nós estamos à mercê do tempo, né? Toda a nossa evolução e nossa atividade foi através do que o tempo e o clima foi evoluindo, né? Professora, e as estações do ano, elas seguem caminho paralelo às estações meteorológicas? Não, sim. As estações do ano, na verdade, nós definimos de duas formas, né? Nós temos a estação do ano astronômica, que é determinada pelos dias marcados, né, que nós acabamos de começar o outono agora, e a estação meteorológica, que não segue os dias marcados exatamente, justamente porque o clima, ele é adaptável e também tem uma certa demora em reagir, né, às mudanças que as marcas astrológicas, né, que seria, na verdade, a translação da Terra, né, em volta do Sol, para o clima, né, e para as estações do ano começarem a se estabelecer. Professora, como está a confiabilidade nas informações recebidas, nas informações meteorológicas? Hoje em dia, a tecnologia ajuda bastante nessas informações, não? Sim, nas últimas décadas nós tivemos, na verdade, um aumento muito grande na precisão das previsões meteorológicas, sejam elas as previsões que nós chamamos um pouco mais a curto prazo, né, que seria essas de dias até uma semana, e as nossas previsões climatológicas. Hoje em dia nós temos aparelhos que medem a temperatura, umidade, pressão e precipitação em vários locais do mundo, né, tanto aparelhos que medem efetivamente na superfície, sendo estações meteorológicas ou balões meteorológicos, que são umas pequenas caixinhas que nós soltamos, todos os aeroportos, inclusive, soltam pelo menos duas vezes por dia, em certos horários que são estabelecidos pela Organização Meteorológica Mundial. E todos esses dados são, então, coletados e servem de entrada nos modelos numéricos de previsão de tempo, que são esses que vão dizer para você se vai chover daqui a amanhã, qual vai ser a temperatura máxima, mínima, enfim. E outros tipos de instrumentos que são, por exemplo, satélites meteorológicos, que nós medimos então a temperatura em uma área mais extensa, né, do globo, conseguimos cobrir o globo todo, e também precipitação e gases da atmosfera, tudo isso nós usamos para como entrada, na verdade, nos modelos de previsão de tempo e clima. Professora, qual é a importância do IAG, não somente nas informações meteorológicas, mas também nas pesquisas feitas pelo Instituto?
Sim, nós aqui dentro, nós monitoramos, por exemplo, a chuva na cidade de São Paulo, né, através de radar meteorológico. Nós também fazemos previsão de tempo para a cidade de São Paulo e para outros locais do Brasil. Também monitoramos a qualidade do ar, né, e junto com a CETESB. Enfim, nós, além de sermos uma instituição de ensino, né, e de pesquisa, nós fazemos essa ponte, né, entre a pesquisa e a operação do que vai servir para a população. Professora Raquel, muito obrigado pelos seus esclarecimentos, muito obrigado pela sua participação aqui na programação da Rede USP de Rádio. Eu que agradeço. Esquentando toda a gente, o dia inteiro se ilumina. As crianças só pensam na piscina, nas praias um calor total, e pode até cair um temporal. Verão, verão, é verão. Resfriando, é a natureza se renovando. Os parques mudam colorido para tons de vermelho e marrom. As folhas caem, mas tem um motivo. Renascer é sempre bom. Outono, outono, é outono. Outono é outono. Todo ano vem e volta no ano que vem. Vem de mansinho soprando um ventinho, vem de supetão soprando um ventão. Tudo esfria e vem a neve, as plantas aproveitam para entrar em greve. A ponta do nariz fica gelada e é bom agasalhar a criançada. Inverno, inverno.